Esse vídeo é patrocinado pela Orion Máquinas e Ferramentas. Precisou? Tá na mão! Daê, pessoal! Eu sou o Felipe Miranda e estou aqui na Orion do Jardim Atlântico e vou mostrar pra vocês como que eu fiz esse criado mudo! Bora pra oficina! Eu vou deixar as medidas no site do Canal da Poeira. Passei as madeiras já cortadas na plaina de desengrosso, para ficar com 15 mm de espessura. Eu cortei a madeira antes, mas fica mais fácil cortar depois desse processo. Fiz os furos onde vou prender as laterais. Lixei tudo ainda desmontado, que é muito mais fácil. Essa é a minha primeira vez torneando uma peça e ainda estou aprendendo, mas se tiver alguma dica, por favor, deixa aí um comentário. Fiz os furos para prender os pés. Para cada pé, fiz dois furos, para ele não ficar girando. Prendi com cola e parafuso. Coloquei um peso em cima para prensar a colagem. Colei e parafusei as laterais. Para o fundo, eu colei e pinei um compensado de 3 mm, que cortei maior do que o tamanho, porque depois eu acertei com uma fresa paralela rolamentada. Colei o tampo e, após secar, fiz o detalhe com uma fresa de 45 graus, também rolamentada. Para o efeito de pintura gasta, eu dei uma demão de tinta spray branca, esperei secar e depois lixei, especialmente os cantos. Enquanto eu finalizo com algumas camadas de verniz, gostaria de falar para vocês um pouco do patrocinador desse vídeo. Na Orion você encontra tudo o que você precisa para o seu trabalho, seja ele hobby, marcenaria, serralheria, oficina. Aqui você tem ferramentas, EPI, produtos químicos, fitas, abrasivos e vários outros materiais para você fazer o seu trabalho. Mas além disso, eu convido vocês a seguirem a Orion no Facebook. Lá você também vai encontrar promoções, explicações, dicas dos vendedores, além de saber quando vão ter os eventos com demonstrações e ofertas especiais. E aí está a peça finalizada. Esse é um criado mudo bem simples e leve, não recomendado para muito peso. É novo no canal? Então se inscreve, curte o vídeo e compartilha com seus amigos. Vou deixar aqui mais duas opções de vídeo para você assistir. E se você quer conhecer um pouco mais do nosso dia a dia e por trás das câmeras, se inscreve no nosso segundo canal. Mas por enquanto é só. Muito obrigado e até a próxima!